Tem mais um ali, mano. Vai esperar ele voltar, mano. Enquanto isso, a gente abre aqui pra ver o que tem de bom. Nossa, a gente vai fazer, sei lá, mano, umas 4, 5 viagens aqui, mano. Pegar todos os itens depois. Ah, ali é o começo, onde eu tava, mano. Será que a gente zerou o segundo andar aqui já? Também tem mais um gordo ali. Deixa eu ver o que tem aqui. Nossa, não é merda nenhuma. Como esse jogo. Ah, tem que dar a volta. Não tô entendendo, mas tem que dar a volta. Do outro lado tem a porta. Que? Não entendi, mano. Tá, aqui é onde eu tava, tá? Tomei dano à toa. Parece que eu já abri. Vou na pistolada, mano. Tem muito bicho ali, galera? Agora vocês podem dar spoiler, mano. Não quero morrer, não. Caralho, eu pensei que só tinha um gordo. Beleza, boa, matamos um. Esse aqui deve dar pra matar por aqui, né? Aí jogou o que sabe, hein, querido. Aí jogou o que sabe, fala tu. Toca, cupom pra caramba, beleza. Esses cadeados, essas merda aí, não sei pra que que serve, mano. Tá, já vocês me explicam como é que é essa porra aí. Limpamos o segundo andar. Boa, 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 boa. Boa, boa, boa. Muito bom. Limpamos o segundo andar então, né? Pelo jeito, acho que agora acabou aqui. Não tem mais nada, né? A gente voltou pro começo aqui. Beleza, segundo andar completed. Dá pra gente tentar limpar o terceiro. Mas eu quero ver essa parada aí do bicho, mano. Como é que é, mano? Alguém... Onde que eu vou?
Depois eu coleto, mano. Eu vou voltar outro dia pra colocar. Não vou ficar coletando. Ah, deixa eu ver o que tem na minigun. Porra nenhuma. Show de bola. Perfeito. Nossa, mano, essa roupa aqui é top, velho. Ela demora pra caramba pra quebrar, velho. Meu Deus, que god. Porra, sensacional, mano. Como é que eu faço pra vir aqui, galera? Tem que dar a volta aonde, meu Deus do céu? Aonde que é essa volta? Olha o tamanho do bagulho, onde é que tá falando? Tem que dar a volta. Volta na onde, meus amores? Tem que dar a... Vai no começo. Tá, beleza. Calma aí, vou lá no começo, ó. Vamos lá, vocês têm que me explicar porque eu não sei, porra. Não, não vou por aqui não, vou por aqui pra não tomar dano. Tá, beleza, tô aqui no começo, e aí? Aqui no canto da parede aí. Não, só quero aprender a chegar lá, mano. Depois eu venho aqui com outra arma. Tenta achar o caminho, mas não sei achar o caminho, porra. Tá, enfim, mano. Depois eu tento então achar lá no... Vamos pro terceiro andar aqui. Depois eu tento achar algum vídeo no YouTube lá, mano. Limpar um pedaço aqui dessa parte. Não achei nada de moto aqui no bunker, hein? Falaram que atualizaram aqui. Cadê o bagulho de moto? Não tô vendo nada, queridos. Ó, eu vou xingar muito no Twitter, hein? Vou tá começar a né? jogar no canal secundário essa semana. Vini, me dá umas dicas. E aí, Bruno, viado? Vou dar dica não, mano. Põe no seu cu, você que morra nessa merda. Vai, caralho, tá bugado essa porra aqui? Pra quem não sabe, galera, essas duas máquinas que eu matei uma aqui e uma lá embaixo. As duas, nossa, que merda. Nem pra vir bagulho de arma, né? As duas tem um bug, mano. Se você ficar um pouquinho longe, tipo, você tem que ir na miudinha mesmo. Você vai conseguir dar dano nela, ela não vai dar dano. Ela não vai tem dar capacete dano do seu você. Tamanho nesse jogo. Tem sim, ô seu otário. Não deve ter pro tamanho do seu nariz, né? E agora? Preciso fazer xixi. Então mija aí, caralho.
Aí, Bruna, pra você aqui, ó. Pra você, ó. Pega na minha balança, seu lixo. Eu não sei se eu vou pra aquele lado ainda não, mano. Eu vou... Se bem que acaba aqui, bicho, do mesmo jeito. Coisa feia, miséria de rola. Não é bug, a distância das armas são maiores. Ah, entendi. Aí, ó. 24 horas de memes e acabou de me corrigir aqui, ó. Ignorância. É nóis. Eu acho que vou ter que ir embora, mano. Tô sem arma. Eu não vou conseguir matar muito mais, não. Sacar vai dar poucos tiros, mano. Deve dar mais, deixa eu ver. Deve dar pra dar mais uns tecos aqui. Isso aqui, olha que eu tô. Ó, vocês nunca me viram tão econômico, hein? Vai na sua casa, quero ver quem me tá. Já vou lá, quem tá fumando o Bruno? Já vou lá. Já tem que ir embora. Ô, Bruno, tu viu a. Viu o vídeo do Zé, a casinha dele? Você nem vê vídeo de lixo. Vai, corre, corre, corre. Tomei dano. Ó, Bruno, vou te ensinar uma dica já. Quando você vem por trás do zumbi, meu navegador agachado... tem bloqueio anti-viadão. Boa, moleque. Você vem agachado atrás do bicho, ó, você dá uma nadada nele. Você dá 3 vezes mais dano e ele não consegue te ver não, ele, né? A arma fica 3 vezes mais forte, mano. Se você vier agachado e der um hit atrás dele. Essa parte aqui eu acho que a gente não vai conseguir levar não, mano. Minha arma tá acabando também agora que eu vi. Tem mais um hit só. Não sabia dessa, doideira. Essa é boa mesmo. Vou lá pra casa, qualquer coisa a gente pega mais arma e volta. Deixa eu ver se a gente tem... E aí, Vinizel, boa noite, TMJ. E aí, Vitão, boa noite, querido. Vou tentar matar só mais esse aqui, velho. Tem 3, mano. Tem 2 zumbis normal e 1 tóxico, velho. Será que eu mato sem arma? Sei não, hein. Não sei se vai dar não, hein? Ai, caralho! Levanta, cuzão! Levanta, cuzão! Aumentaram a parada de moto aqui no bunker, mas eu tô praticamente limpando o bunker inteiro, não vi nada de moto, velho. Não entendi não, mano, mas enfim, tá bom. Demorou. Deixa eu ver quanto que eu tenho de espaço, que tem espaço pra caralho, né? Só aproveitar pra ir fazendo uma limpa aqui, né, mano? Se der pra levar, nós leva. Sinceramente, água é uma coisa meio inútil pra levar, mano. Eu já tenho pra caramba, mas tudo bem, vai, vamos lá. Eu vou deixar esse item aqui porque eu vou levar o cartão vermelho, mano. Caralho, o gordão deu amarelo, velho. Porra, que troll, bicho.
Caralho, muito trauma. Jurei que a gente ia pegar um vermelho ali. Não, deixa quieto. Eu ia abrir aquela porta que eu vi aqui, mas não dá não, filho. Gigante frenético não rola não. Gigante frenético, ele funciona também a mesma coisa, galera. Eu consigo ir atrás dele assim, agachado, e dar uma na cabeça dele? Parte da moto por R$3,50? Cadê essa oferta? Ih, não é mesmo? Caralho, compensa, hein, mano? Comprar 10 aqui. Pensou? Você tira 10? Porra, você tira 10 motor, mano? Puta que eu pariu. Aí, moleque, você tá mais sortudo que, né? O que é esse aqui? Esse aqui é o... Ah, tá. Entendi. Caralho, pior que compensa mesmo comprar esse aqui, ó. Pra sair esse daqui. Vou ver, mano. Vamos ver. Se pau compro. Pra onde que eu tô? Ah, eu tô aqui. Beleza. Vamos só limpar aqui essa parte. Aí, pegamos o vermelho. Mais um vermelho aqui. Eu acho que provavelmente a gente já vai ter o suficiente pra pegar... mais uma... Eu acho que a gente vai conseguir pegar todos dessa vez, hein, galera. Porque dá pra gente limpar o bunker lá também. A terceira parte. Eu acho que vai dar pra gente colocar... Pegar o bagulho com o ticket verde de novo. O verde é fácil, mano. O ticket amarelo também. E o vermelho pela primeira vez, mano. Que eu nunca vi que tem nele. Vai ser tall person. Os caras falaram que se no verde e no amarelo eu já curti, mano. Imagina no vermelho que vai sair, mano. No vermelho vai ser um helicóptero com bazuca e um exército lá, mano. Certeza. Caralho, olha o tanto de zumbi que eu matei aqui, mano. Não tinha nada, só um. Ei, lag bom. Limpamos tudo ali, agora só faltou os itens, mano, que depois a gente pega. É no Bunker 2, mas qual que é o Bunker 2, mano? É no Casa Malta Beta lá? Bota, sei lá. Ah, eu tô ligado que eu vou comprar, vai sair merda nenhuma, mano. Isso aí é jogo, né, querido? Sempre assim. Você compra, nunca vem nada. Beleza, vamos embora pra casa. Ué, então eu tô no bunker certo, mano. Mas eu não achei nenhuma peça de moto, mano. A galera viu aí, só se tiver no terceiro andar ali, mano. Mas no segundo a gente limpou o andar inteiro, não achou nada de moto, velho. Tipo, né, coisa decente de moto. Ih, mano, vou pro drop depois, hein. Vamos pra lá. Ah, não. Aí trollou. Porra, filha da puta. Aí trollou. Nossa, fui muito trollado agora, mano. Caí no bait da moto, hein? Puta que pariu, mano. Fui, nossa, secão, velho. Porra, mas na moral, os caras botam um evento de moto pra só quem tem moto, mano. Aí é... Né? Aí é zoado, velho. Tem que botar um evento de moto pra quem ainda não tem moto, cuzão. Caralho, velho. Caí na turma mesmo. Caí no bait, mano. Caí no bait.